Nesse vídeo eu quero falar com vocês sobre o novo Dragon Age: The Veilguard, falar um pouco aqui sobre o game e dar algumas dicas para a galera que vai começar a jogar agora. Então, sem enrolação, bora ver tudo que vocês precisam saber sobre o Dragon Age: The Veilguard. Eu não sei vocês, mas eu não imaginava que a gente teria que esperar 10 anos pela sequência do último Dragon Age. O Inquisition é um dos meus games favoritos e ele foi lançado numa década em que a gente teve ali Skyrim, The Witcher e outros RPGs de mundo aberto excelentes. Então a BioWare parece ter sentido o peso das responsabilidades aqui, ainda mais que os últimos games do estúdio, o Mass Effect Andromeda e o Anthem, não foram muito bem recebidos pelo público. Agora que a gente finalmente chegou na semana de lançamento do game, vamos conferir como é que ele tá, quais as novidades com relação ao Anthem e quais sistemas e mecânicas a gente precisa prestar atenção, principalmente aqui no início do jogo. Então vamos começar falando sobre a criação de personagem e algumas escolhas aqui no início do game. Primeiro, assim que a gente começar, a gente tem que criar o nosso personagem e para isso a gente primeiro tem que escolher a raça dele, é a primeira aba ali na criação de personagem. E assim como em outros Dragon Ages, essa é uma decisão que não é só estética. Ao escolher ali a nossa raça, outros personagens vão nos tratar de uma maneira ou de outra por conta daquela raça. Além disso, a gente vai ter diferentes opções de diálogo em função da nossa raça, então isso por si só já dá um fator replay alto ali pro game, sem contar outras decisões ao criar o personagem e na própria gameplay. Eu vou dizer pra vocês que é um dos elementos que eu mais curto na série Dragon Age, esse fator replay. Bom, mas nessa etapa aqui a gente pode escolher se o nosso personagem vai ser um elfo, se ele vai ser um kunari, um humano ou um anão. E dependendo da raça, a gente tem opções diferentes de customização. Por exemplo, né, um elfo ele não tem opções de barba, mas tem mais opções ali de orelhas. Já os Kunari, eles têm menos opções ali de tipos de cabelo, mas tem várias opções ali de formatos dos chifres. Outra limitação, por exemplo, é que os anões eles não podem ser magos, o que tem mais a ver com o lore aqui nesse caso. Bom, eu já joguei de elfo ali em games anteriores, mas eu geralmente curto jogar de humano nesse tipo de jogo, meio que para simular a minha experiência como humano ali explorando um mundo fantasioso e tendo contato com outras raças aqui nesse lugar mágico. Mas aí, claro, né, vai do gosto de cada um. Aí na segunda aba de criação de personagem, a gente vai definir a aparência dele. A gente tem aparências ali pré-definidas, né? Mas também pode personalizar quase tudo aqui no game. Eu achei esse sistema de criação bem detalhado, tem muita opção mesmo, né? Provavelmente tem uma galera que vai passar horas ali criando personagem nesse momento. Aí na terceira aba a gente tem que criar a classe do nosso personagem. E essa aqui com certeza é uma das decisões mais importantes para a gente tomar aqui nesse começo de jogo. A gente tem três classes básicas no game, né? Que é combatente, mago e errante. E cada uma dessas classes tem especializações também. A classe combatente é para aquele tipo de jogador que curte o combate mais corpo a corpo, né? Jogar ali de espada e escudo ou com uma arma melee de duas mãos para descer a porrada nos inimigos. É a classe clássica para quem curte jogar de tank, mas também pode ser DPS. Aqui a gente joga de espada e escudo, mas apertando ali o D-pad para baixo no meio do combate dá para trocar para uma arma pesada de duas mãos. O recurso da classe é a fúria, que a gente ganha causando ou tomando dano ali durante o combate. E o personagem ele pode dar parry ou bloquear com escudo ou com arma de duas mãos. E escolhendo o combatente, a gente pode optar por uma das três especializações, né? Que é Reaper, Slayer ou Campeão. A primeira ela é focada em quem vai fazer uma build vampírica ali, para dar dano nos inimigos e ao mesmo tempo recuperar a vida. Já a segunda é para quem quer focar na arma de duas mãos, para atordoar e causar dano nos inimigos. E a especialização de campeão é para quem quer focar em mais defesa e também em ataques de fogo. Bom, já o mago, né? Que é a minha classe favorita, e com certeza que eu vou jogar nas lives aqui no canal, é para a galera que prefere o ataque mágico, seja ali à distância ou também de perto, usando os poderes elementais de fogo, gelo, eletricidade e por aí vai. Nessa classe aqui a gente joga de cajado para os ataques mais à distância, mas também pode usar a combinação de faca mágica e orbe para os momentos ali de ataque mais de perto. E assim como o combatente, né, jogando de mago a gente pode trocar para os dois tipos de arma durante o combate apertando o D-pad para baixo. E o nosso recurso de classe aqui é a mana, que a gente recupera ao longo do tempo. As três especializações para quem vai jogar de mago aqui é o Deathcaller, o Evoker e o Spellblade. E a primeira
primeira é pra quem quer focar mais ali em feitiços pra drenar a vida dos inimigos. A segunda já é pra quem quer dar dano de gelo e usar ali magias de controle de área. E a terceira tem foco em ataques elétricos e corpo a corpo. E a gente também tem a terceira classe, que é o Errante, que é aquela classe mais com a pegada de ladino, pra quem curte uma gameplay mais rápida com um arco ali ou espadas duplas com golpes de maior precisão. O Errante, ele ganha um recurso ao se esquivar de inimigos ou defletir ataques. E escolhendo Errante, a gente pode se especializar pra virar um duelista, um sabotador ou um ranger. O duelista é pra aquela gameplay mais focada em ganhar força a cada ataque, com foco em corpo a corpo. Já o sabotador é aquele que vai setar explosivos ali ou torretas e controlar os mobs atacando com arco e flecha além das armadilhas. E o ranger é pra quem quer caçar os inimigos snipando eles ali de longe com mais precisão e controlando o campo de batalha mais à distância. Durante o game ali mais tarde dá pra gente realocar as especializações e as habilidades dentro da classe que a gente escolheu. Aí na quarta aba da criação de personagem a gente precisa escolher qual a nossa facção. Essa escolha aqui ela tem mais relação com o lore e as possíveis opções de diálogo no jogo. Mas é interessante prestar atenção aqui porque a gente vai ganhar 3 passivas dependendo da facção que a gente escolher. Por exemplo, escolhendo a Guarda Cinzenta, a gente vai ganhar reputação com essa facção mais rápido, vai causar mais dano contra um tipo de inimigo e vai ter mais defesa e HP no início do jogo. As passivas de facção, né, elas são sempre assim, né? A primeira é de multiplicador de reputação com aquela facção, a segunda passiva é de mais dano contra um tipo de inimigo e a terceira é uma exclusiva da facção. Aí, por exemplo, né, escolhendo a Expedição Vel, a gente causa mais dano crítico e em pontos fracos dos inimigos. Com os Dragões das Sombras, o recurso da nossa classe ele regenera mais rápido, que eu achei um benefício muito bom. Já pegando a Soberania da Fortuna, a gente consegue atordoar inimigos ali com maior facilidade. Na Vigília Fúnebre, a gente consegue aplicar mais debuffs nos inimigos e escolhendo os Corvos Antivanos, a gente pode carregar uma poção extra. Então aqui, ao escolher a facção, o ideal é saber se pra ti o mais importante é como é que ela vai afetar as suas opções de diálogo ali no jogo, se as passivas dela vão te dar alguma ajuda maior ali no combate, ou se tu quer fazer mais amizade com um companion específico daquela facção, por exemplo. Agora falando sobre o combate do game, né? Eu sei que tem uma boa parte da galera que quer saber como montar builds boas aqui no jogo. Bom, pra montar uma boa build, o nosso foco aqui é entender como funcionam os sistemas de progressão, tanto de habilidades como de itens e de companions. E com isso eu vou poder escolher as habilidades certas, os itens que eu preciso achar ou customizar e quais os companions e habilidades de companions eu preciso escolher para complementar as habilidades do meu próprio personagem. Então vamos aqui começar falando sobre a progressão de habilidades no jogo. A gente vai subindo o nível do nosso personagem ao completar missões, também encontrando registros de códice ali espalhados pelas regiões e matando inimigos. E cada vez que a gente upa o nosso personagem, a gente aumenta a nossa barra de vida e também vai ganhando pontos de habilidades. E esses pontos a gente usa na árvore de habilidades, que é uma árvore única ali para cada uma das classes. Ali nessa árvore a gente também tem as habilidades que a gente vai desbloquear para nossa especialização, que aliás a gente desbloqueia no level 20. Bom, e falando em habilidades, né, a gente tem 4 tipos de habilidades. A gente tem as especialidades, as passivas, as habilidades propriamente ditas e as supremas. As especialidades, elas são relacionadas aos combos de ataques, então elas ajudam ali a gente a ter um leque maior de ataques durante os combos que a gente está realizando. As passivas, elas são habilidades que sempre vão ficar ativas, e as habilidades são skills que a gente vai ativar durante o combate pressionando algum botão específico. E a gente tem também as supremas, né, que são ataques especiais maiores, que tem um tempo de espera maior também, mas com um efeito mais devastador. As habilidades e as supremas a gente precisa alocar na nossa barra de ação do personagem. E a gente tem liberdade para mudar o que está na barra de ação ali, podendo sempre escolher habilidades e supremas diferentes, desde que a gente faça essa escolha em momentos fora de combate. Além disso, a gente também pode aprimorar as nossas habilidades colocando encantamentos nela, né? Por exemplo, dá para aumentar o dano crítico de uma habilidade aplicando um encantamento nela. E aí, depois de começar a montar a nossa build com as habilidades e especializações da nossa classe, agora a gente vai ver como funciona a progressão dos nossos equipamentos. Na tela de personagem ali, a gente tem 9 espaços de equipamentos para colocar o nosso personagem. A gente tem o espaço da arma principal, o espaço secundário de arma, a segunda arma, né? O elmo, armadura, cinto, amuleto e 2 espaços de anéis. E dá para conseguir armas e equipamentos aqui no jogo de 2 formas, né? A primeira é comprando em NPCs das facções nas lojinhas. E aqui é importante falar que quanto maior a nossa reputação com aquela facção, mais opções de itens a gente vai ter na lojinha daquele NPC de facção. E a gente também consegue itens achando eles pelo mundo, explorando ou concluindo missões. E cada um dos itens tem atributos e propriedades, além da classificação de raridade daquele equipamento. Então é nisso que a gente tem que focar para saber se a gente deve equipar aquele item ou não. Outra mecânica importante relacionada aos itens é que a gente consegue melhorar eles no NPC da oficina. Dá para aprimorar os atributos dos itens aqui e também aplicar encantamentos. E a própria estação desse NPC tem um level que vai de 0 a 10. A gente consegue upar esse level do NPC encontrando memórias espalhadas pelo mundo ou comprando essas memórias
disponíveis em lojinhas. E quanto mais alto esse level, melhores vão ser os aprimoramentos possíveis ali. Então, por exemplo, ao melhorar um equipamento gastando recursos, a gente vai melhorando a raridade e os atributos daquele equipamento. A gente vai upando os equipamentos para ele virar, por exemplo, uma espada mais um, mais dois e assim por diante, até chegar ao level do NPC da oficina. E aumentar o nível dessa estação também abre mais possibilidades de encantamentos. De maneira que esses encantamentos eles podem aplicar modificações nas armas e também nas habilidades do nosso personagem. Por exemplo, eu posso aplicar mais atordoamento a uma arma que eu estou usando ou aplicar mais dano a uma das minhas habilidades. E isso amplia bastante as possibilidades de builds que a gente pode montar. E da mesma forma, né, a gente pode fazer essas melhorias nos equipamentos dos nossos companions também. O level dessa oficina também impacta no level dos itens que a gente vai encontrar pelo mundo. Por exemplo, se o level da nossa oficina está em mais um, a gente vai achar itens level mais um. Mas se ele for mais 5, os itens que a gente vai encontrar vão ser level mais 5. Por isso, uma das nossas prioridades aqui é aumentar o ranking desse NPC, porque ele tem impacto na nossa progressão de itens. A gente também pode aprimorar as nossas armas achando ou comprando duplicatas dela, e com isso a gente melhora a raridade, os atributos e as propriedades da nossa arma. Além disso, a gente também tem um sistema de runas no game, né? Essas runas a gente pode encontrar ou comprar, e elas fornecem habilidades passivas ou ativas. E no nosso personagem a gente tem 3 slots para colocar runas, então dá para usar 3 delas ao mesmo tempo. E o último sistema de progressão que a gente tem no game é o de companions, né? Aqui no game, os nossos companions eles também têm uma árvore de skills além de itens próprios. Em termos de equipamentos, os companions eles têm um slot para arma, um espaço secundário, um espaço para armadura e um acessório. E o importante de a gente observar aqui é que as propriedades dos itens dos nossos companions muitas vezes elas complementam as nossas habilidades. Por exemplo, sempre que a gente detonar um alvo, um dos nossos companions pode aplicar sangramento no inimigo por conta de um item que ele está usando. E diferente do que a gente tinha no Dragon Age Inquisition, por exemplo, a gente não controla diretamente os companions, mas sim as habilidades deles em combate. Então boa parte do funcionamento deles é justamente para complementar a nossa build. E assim como a gente faz com o nosso personagem, a gente pode aprimorar e aplicar encantamentos nos itens dos nossos companions. E da mesma maneira que a gente, né, os companions eles vão aumentando de nível também. E com isso eles vão ganhando pontos de habilidade que a gente pode usar para desbloquear skills nas árvores de habilidades deles. E a ideia aqui é justamente escolher habilidades que complementem a build que a gente está montando, ou para ampliar os nossos ataques ou para suprir uma carência da nossa build. Então a gente consegue fazer com que um companion enfraqueça os inimigos para facilitar o nosso combate, ou dá para fazer ele ter ataques de fogo ali enquanto a gente usa ataques elétricos. Assim, né, durante um combate a gente vai usar as nossas habilidades para atacar os inimigos e também vai usar as habilidades dos companions. Eu sei que tem muita gente que não curtiu isso e preferiu um esquema como no Dragon Age Inquisition, onde a gente controlava diretamente os companions. Mas eu confesso que eu curti esse sistema novo, permite a gente usar mais rapidamente as skills dos nossos aliados em sincronia com as nossas próprias skills. O próprio modo tático do Inquisition eu não curtia muito, né? Porque pra mim ele meio que atrapalhava ali a fluidez do combate, mudando a câmera e pausando demais as lutas. Aqui as pausas pra mim pareceram mais breves, né? E o uso dos ataques dos companions também parece mais prático. Mas eu sei que é uma questão de gosto, eu entendo a galera que preferia do outro jeito. O próprio número de habilidades menor em combate comparado com outros jogos da série, ainda assim não me pareceu um problema. O fato de poder usar rapidamente as habilidades dos companions e a grande variedade de sistemas de progressão me parecem dar boas opções de construção de builds aqui no game, além de possibilitarem também um combate que tem tudo pra ser maneiro. Eu não sei vocês, né, mas eu sou fã demais de Dragon Age e eu tô muito animado para as nossas lives de Veilguard aqui no canal. Vamos ver quais aventuras aqui nos aguardam dessa vez em Terras. Galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo e agora eu quero saber, vocês estão animados aí pro Dragon Age The Veilguard? Comentem aqui pra eu saber a opinião de vocês, lembrem de dar um like aqui nesse vídeo e até a próxima!